Olá pessoal, que legal! Mas estamos mais aqui mais uma vez para bater um papo aí, conversarmos, né, sobre essa sequência de Yahushua ou Jesus. Você conhece Yahushua? Então pessoal, vamos lá, vamos voltar um pouquinho à história para a gente concluir aquela história da Pangeia, onde as 12 tribos, as 10 tribos, elas se separaram, né, através de Jeroboão e Roboão, conforme nós vimos no episódio passado. Então, através dessas 10 tribos que ficaram aqui na América, aí foram criadas essas tribos indígenas, né, chamada os Incas, os Maias e os Astecas, que eles perderam o costume de adorar Iá, né, a Iá, o Todo-Poderoso. E aí, em Deuteronômio está dizendo que quando eles perdessem, se eles esquecessem do Deus dele, do Deus que tiraram ele da terra do Egito, na servidão dos deuses, se se esquecesse de adorar o Criador e adorasse ídolos e imagem, esse povo iria sofrer castigo. Eles iriam ser escravos, tudo que eles tivessem seria tirado deles. Veja se não é isso que está acontecendo hoje na América. A América é um país riquíssimo, aonde todos nós somos escravos nessa terra. E as duas tribos imeias permaneceram lá naquele país chamado Yahushurum, que não era Israel, tá, pessoal? Aí eu vou explicar de novo sobre a Pangeia, ali na ligação entre Brasil, né, América e o sul da África. Tinha a cidade de Atlante, a cidade de Samaria, que ligava, basicamente, uma cidade de Samaria ligava aqui para parte da América do Sul e América do Norte, e a outra parte de Atlante ligava ao continente africano. Então, essa cidade ficava ali no meio, cidade de Yahushurum, aonde o rei Melquisedeque viveu, que era a própria encarnação do Yahu em pele humana, o qual abençoou Adão e Eva. Onde você encontra tudo isso, Denilson? Nos livros apócrifos. Você tem que ler os livros apócrifos, ler a Bíblia, porque é um complemento, pessoal. É como se fosse um quebra-cabeça. Separaram os apócrifos da Bíblia para juntar esse quebra-cabeça, para que a pessoa nunca tivesse esse esclarecimento. Ha-Satan e Lúcifer, assim como Terron, são um grupo de seres que são contra o nosso Criador, pessoal. A única pessoa que está sozinha nessa guerra toda somos nós, e o povo não está olhando para o Criador, o que é muito terrível, né? Porque o Satanás e Terron e Lúcifer, eles brincam com a humanidade de tudo quanto é jeito. E para piorar, ainda tem os adoradores dele. Assim como tem aqueles adoradores de Yahu, não tem aqueles adoradores de Yahu, tem os adoradores de Terron, adoradores do mal, simpatizantes da causa de Lúcifer, os luciferianos. Tem essa que pessoal que acha que o diabo é bom, né? Que Lúcifer é bom, que ele foi injustiçado, porque ele conseguiu passar para a descendência de Caim a insatisfação dele, por ele ter matado Terron na forma humana, na forma de matéria, desculpa, na forma de matéria, e o Criador nunca ter dado o apoio para ele. O Criador não pediu, porque ele criou, ele era a luz, ele era o portador de luz, o ser mais poderoso que o nosso Criador criou. Depois, posteriormente, nosso Criador tirou a alma dele e criou Yahushua, né, que veio salvar a humanidade através de Adão. Então, tu veja, eu comentei para vocês que nem Adão entrou no paraíso, Adão ficou adormecido. Sabe que Adão estava preso no inferno, né? Todos os profetas estavam no próximo inferno, no Seol, que é local de tormento. Então, eles não estavam propriamente no inferno. Quando Yahushua morreu, aí sim, ele foi lá, depois de 5.500 anos, né, que eu posso até ver, tem até o livro de Tomé fala sobre isso, né? Fala que quando Yahushua foi lá no inferno salvar Adão, imagina a cara de Adão quando viu Yahushua lá no inferno, lá desceu na morte lá. Imagine a alegria que ele teve, né, de ver aquela promessa se cumprir nele, Eva, Moisés, Elias, Jacó, Abraão, todo mundo lá, e aí o nosso Salvador chegando. E olha só, hein? O nosso Salvador chegando, mas para eles colocarem em descanso no Jardim do Éden. Eles não foram o único ser que está vivo hoje no Jardim do Éden, que está cuidando do Jardim do Éden. Se chama Dimas. É o ladrão lá que estava ao lado do Madeiro, lá ao lado do Salvador, porque ele foi o começo desse novo Adão. Esse novo Adão resgatou o primeiro homem e colocou o primeiro homem lá no paraíso.
Agora você veja como é que a história acontece, né? É uma história muito longa, muito grande, cheia de enigmas, e isso não é revelado para as pessoas. E aí, a Rússia sempre falou isso: graças te dou, Pai, que tu ocultaste aos sábios entendidos e revelaste aos pequenininhos. E você talvez esteja vendo aí agora isso aí, nem sabe por que você está vendo isso, está acompanhando, está me chamando até de louco, esse cara é louco. Mas você tem que entender o seguinte, pessoal: busque, procure, pesquise. Você vai encontrar muita coisa. Tem muita coisa nesse mundo que vocês precisam saber, pessoal. Tem coisas aí do arco da velha, como diria o meu pai e minha mãe. Tem coisa do arco da velha. Essas 12 tribos, essas 10 tribos ficaram perdidas aqui na América. Depois eu vou falar sobre essas 10 tribos, né? Vou falar sobre os Incas, os Maias e os Astecas, que vocês precisam saber sobre os Incas, Maias e os Astecas. E duas tribos ficaram lá e presenciaram a vinda do Salvador a esse mundo, aquilo que ele prometeu a Adão. Ele presenciou essas duas tribos e meia, que são os Yahudim e os Benjamitas, né? Essas duas tribos foram abençoadas, agraciadas para ver o Salvador. Naquele tempo, naquela época em que o Salvador esteve aqui na Terra, dois países, imensos países, faziam guerra e dominavam o mundo. Um era Roma e o outro era Grécia. Grécia e Roma, eles dominavam sobre o mundo, sobre o mundo todo, né? E nesse país chamado Yahushua, eles também entraram aí nesse país. Eles entraram nesse país e através de César, eles saquearam os templos, né? Pegaram todos os pergaminhos, eles tomaram posse das culturas dos hebreus. E de posse das culturas dos hebreus, eles juntaram a cultura deles, dos gregos e dos romanos, junto com a cultura dos hebreus. Agora você vai entender por que o nome Jesus Cristo tem na Bíblia. Porque os hebreus não escreveram nada, os hebreus só tinham os pergaminhos no local sagrado, que eram os templos, aonde eles invadiram e pegaram tudo isso. Isso antes de haver o grande terremoto, pessoal. Antes de haver o grande terremoto. Então eles tomaram posse dos pergaminhos. Esses pergaminhos, pessoal, inclusive, eles já sofreram vários ataques antes, né? Porque eu não mensurei aqui para vocês os jebuseus, os heteus, os aveus, os amoreus, todo esse povo que era contra, os persas, era contra o povo de Yahushua. Todos esses povos dominaram sobre Yahushua. Tu vê que em Yahushua teve vários reis, né? Vários homens, teve o rei, vários reis. São 12 reis na linhagem desse país chamado Yahushua, que lutaram bravamente através de guerras contra esses povos invasores, que todos eles só queriam uma coisa: arrancar o conhecimento desse povo. E até que eles fizeram, porque eles desobedeceram ao Criador. E esse povo descendente de Caim fizeram guerra contra esse país e arrancaram todos os ensinamentos, todos os pergaminhos estão encerrados até hoje nesse país chamado Grécia e nesse país chamado Roma. E Roma intitulou aí um grande líder espiritual, alegando ser o Pedro, ter recebido a menção de Yahushua, que também o nome era Pedro, é Caifás. Então, assim, gente, o nome foram todo mudado, mas isso não é importante, não. O importante que eu quero dizer para vocês é o seguinte, para todos vocês: vocês têm que pesquisar isso. Primeiro vocês têm que pesquisar, para depois a gente poder conversar nesse mesmo tom. Então, esse Yahushua, o nosso querido Salvador Yahushua, aquele que cumpriu a promessa que veio para o nosso querido Adão, nosso avô, ele honrou a palavra, ele veio aqui, ele entregou a própria vida dele. E ele é a salvação. Só é só olhar para ele, é só aceitá-lo. Agora, você tem um grande problemática na sua vida. Ou você aceita Jesus, ou você aceita Yahushua. A verdade está sendo posta para você. As pessoas estão hoje num patamar de decisão. Estamos chegando à reta final. Nós estamos num apocalipse, pessoal, praticamente. Hoje nós já vemos pandemia, nós já vemos a quarta revolução industrial, que já está a caminho, nós vemos a inteligência artificial, né? A IA, né? Até nisso terrão imita o Criador. O Criador não é Yahoo, a inteligência artificial é IA, né? Que é a inteligência artificial. Mas eles nunca vão chegar aos pés do nosso Criador, nunca, porque o nosso Criador é supremo, pessoal, ele é majestoso, ele é poderoso. Yahoo é todo poderoso, Yahushua é o filho do Todo-Poderoso. E na morte de Yahushua, quando Yahushua foi levado ao madeiro, ali no madeiro morreram dois personagens.
É isso que as pessoas não entendem. Morreu o pai e o filho. Se você ler direitinho, você vai ver que as duas pessoas morreram naquele madeiro. O pai que emprestou o corpo ao filho, o corpo de Melquisedeque. E o filho, que quando ele gritou lá no madeiro, falou: Pai, por que me desamparaste? Porque nessa hora o pai saiu, o corpo do pai morreu. E aí ele, logo após, em seguida, entregou, está consumado. E aí sim houve relâmpagos, trovões, até aí não houve terremoto, pessoal. Porque a profecia, ela deveria se cumprir com aquele povo, com aquelas duas tribos que estavam ali. Ele veio buscar o que era seu, mas eles os rejeitaram, pessoal. Eles rejeitaram Yahushua. Então eles trataram de mudar o nome, o Império Romano tratou de mudar o nome para abafar esse nome Yahushua poderoso e Salvador, e colocaram o nome de Jesus, que a letra J tem o nome do Deus do Romano, Deus Janu, que era o Deus, aqueles dois deuses com duas caras, um voltado para o passado e outro para o futuro. A Saturnália é uma crença, é uma festa, e eu vou falar sobre a Saturnália para vocês em alguns vídeos aí, né? Esse 1º de janeiro que a gente comemora, nossa, Deus do céu. Isso aí é um ritual muito. Eu falei para você, pessoal, que tudo que nós fazemos está ligado, linkado à magia, à feitiçaria, e as pessoas não percebem. Quando eu falei do dinheiro lá da economia, que economia, pessoal, não tem nada a ver com dinheiro. Economia é estudo das plantas, pessoal. Eco, estudo das plantas. É que nem mitologia. Mito e logia. Mito, que nem o nosso querido presidente Jair Bolsonaro, ele é um mito. Então, o estudo do mito é uma mitologia. Então, mitologia é diferente, mitologia é diferente de apócrifos. Os livros de mitologia, mitologia é uma história grega. E os apócrifos foram uma história tirada, são os pergaminhos encontrados no Mar Morto. Isso não foi inventado, não foi história, foi uma história que foi contada, e é simplesmente um grupo de padres, de eruditos, né, de gregos, se debruçaram em cima dessa escritura e acharam: ó, isso aqui não vai entrar, isso aqui vai entrar. Esse nome aqui não é, vou botar esse outro nome aqui. Só que não há nada oculto que não venha a ser revelado. E a verdade está sendo revelada agora para a gente. Mas como você tem essa sabedoria toda, Denilson? Da onde vem? Você fez o quê? Fez faculdade em Harvard? Você fez teologia? Inclusive, essa palavra teologia é estudo de deuses, pessoal. Não está estudo de Yahweh. Yahweh não quis que ninguém estudasse ele, pessoal. Ele é um instudável. Ele não se estuda ele. Ele só se obedece. Porque ele é o criador da vida, pessoal. Ele te criou, ele te gerou, ele gerou a sua alma, o teu espírito, ele me gerou. É difícil isso, é difícil você reconhecê-lo. E aí vem a grande bomba que eu vou falar para todos vocês. Preste atenção, pessoal. Lembra daquele país que dominou sobre o país de Yahushurun? Aqueles pretos negros que estavam lá, eles foram feitos de escravo para se cumprir Deuteronômio 28. Porque está escrito na Bíblia, eles iam rejeitar o Salvador. E eles rejeitaram. E continuam rejeitando até hoje, porque estão chamando outro Deus no nome do nosso Salvador. Então, o que aconteceu com aquelas duas tribos e meia? Elas teriam que ser, como as 10 tribos estavam do lado de cá, aquelas duas tribos também teriam que ser trazidas para o lado de cá, porque a promessa era uma terra que mandava leite e mel para Moisés. Entendeu agora? Mas esses 400 anos de escravidão não se deu dentro do Egito. No Egito foram 85 anos só de escravidão. Foram 400 anos que vieram no Egito? Foram. Mas não foram os 400 anos de escravidão. Porque José ficou vivo muito tempo. José amparou os povos hebreus. Mas depois que José morreu, aí sim. Aí chegou até Moisés. Aí Moisés, sim. Moisés salvou aquele povo, esse povo hebreu, esse povo. Essa grande nação de hebreus, 12 tribos, ele te retirou do Egito, que é dentro da África, que ali tudo era Egito mesmo, e veio caminhando em direção a essa cidade chamada Yahushurum, que era a cidade próxima da terra que manava leite e mel. É muito interessante isso, pessoal. Se você começar a se interessar, se você começar a buscar, se você começar a cavar, você vai começar a entender que muitas coisas que estão se falando hoje é heresia, é anátema, é maldição. Eles inventaram isso, muitas pessoas inventaram, né? Pegaram a escritura sagrada, que está aqui na minha mão, as escrituras, e simplesmente modificaram. E quem que vai contestar uma coisa chamada Bíblia? Ninguém vai contestar, pessoal, porque isso já foi incutido na mente das pessoas. As pessoas não têm a capacidade de querer
indagar, perguntar, será que é isso mesmo? Vamos procurar a luz das escrituras, vamos ver os livros que estão dizendo, vamos ver a história que está sendo contada. São várias histórias contadas no mundo todo. E aí esse povo foi escravizado, pessoal, e trazido para cá, para as Américas, como negros da África. Você que é pretinho aí, você que está ouvindo aí que é pretinho, aliás, todo brasileiro tem um sangue negro dentro dele ali. Todos vocês que estão me vendo aí, vocês têm um sangue negro correndo na veia de vocês. Quer ver uma experiência que eu posso fazer para vocês? Porque é verdade, você quer fazer uma experiência comigo? Pergunta a qualquer pretinho que você vê no meio da rua, qualquer uma família de pretinho, até você que é pretinho, pergunta de onde vieram teus pais lá da África, de qual lugar, de qual rua, de qual bairro que veio lá da África. Ele não vai saber falar. Sabe por quê? A história dos negros foram apagada. A história dos pretinhos que estão aqui no Brasil foram apagadas. Foram apagadas e nós fomos separados do mundo como uma raça escrava. Agora você vai começar a entender o que eu estou te falando. Todos vocês que moram em favelas, quando houve lá a libertação, a abolição da escravatura pela princesa Isaura, né, que acabou ali a monarquia e entrou ao governo república, todos vocês foram libertos, os nossos antepassados foram libertos, mas já ouviam falar de Yahushua, tá, pessoal? Eles foram libertos, foi muito triste os navios negreiros, então eu vou contar a história do navio negreiro para você entender o que que o povo hebreu sofreu por rejeitar o seu Salvador. É, eles sofreram, pessoal. Toda vez que a pessoa rejeita o Salvador, elas sofrem. E eles sofreram muito, pessoal, muito, muito, muito. Quando eles foram trazidos para cá como escravos, eles sofreram barbaridades, mulheres foram estupradas, os filhos foram. Olha, pessoal, eu me recuso a falar. Então, quando eu já visitei o Pelourinho, eu já fui à Bahia, eu gosto do Pelourinho, eu queria perguntar tudo, por que eu tinha que sempre lá naquele lugar chamado Pelourinho? E eu nunca encontrava uma resposta, né, para ir àquele lugar, mas ali estava ligada a minha raiz, a raiz do povo brasileiro. Porque o Pelourinho era utilizado, né, era um local onde tinha uma fazenda, mas era principalmente onde tinha o comércio de escravos, né, de hebreus pretos, né, e levado alguns escravos para a alforria, desculpa, perdão, para o tronco lá onde eles batiam no escravo para dar correção neles. E aqui também no Rio de Janeiro nós temos vários desse lugar, 1º de Março, Rua Uruguaiana, no centro do Rio de Janeiro, usado também como o local também para castigar os pretos. Inclusive, agora há pouco tempo eles começaram a escavar ali na central e encontraram uma ossada ali na central que eles até pararam de falar. Eles foram fazer aquele VLT, lembra do VLT? Então, eles encontraram muitos ossos de pretos ali. Todos esses pretos que foram trazidos para cá, para toda a orla brasileira, foram os negros saídos lá da África, e em especial da ilha de Madagascar, aonde eles calaram a rainha Ranavalona. Gente, a história é muito linda, a história do povo preto é muito linda, e os negros, pessoal, os negros foram trazidos para cá, não foram negros analfabetos, burro, não, tá, pessoal? Não foram, não. Foram médicos, foram juízes, foram advogados, foram corretores, foram todos dessa classe de gente, mas eram pretos dessa tribo. Que quando eles mataram o Salvador, o povo, os romanos e os gregos, encerraram eles dentro dos navios, sequestraram os bens deles, roubaram tudo. Aquela cidade de Yahushua, ela sempre foi destruída. E logo após ter tirado esse povo todo de lá, ter sequestrado esse povo de lá, houve um grande terremoto, onde essa cidade ficou submersa. E junto com ela, a história parece que foi enterrada. Só parece. Mas o poderoso Yahu, nos últimos tempos, está liberando para todos nós o conhecimento. O conhecimento para dizer para você, meu amigo pretinho, você, minha amiga branquinha que mora aqui no Brasil, todos vocês. Agora eu vou falar uma coisa que vai tocar e mexer o coração de vocês. Vocês são descendente daquele povo que saiu lá do Egito. Lembra aquele povo que foi, que saiu, que andou pelo deserto? Lembra? Todos vocês são descendentes dele. Todos vocês. Todos vocês fazem parte do povo hebreu e vocês têm que acordar. Vocês têm que ler. Vocês têm que acordar. Vocês têm que despertar do sono. Você achava que o povo não tinha memória? Você achava que o povo brasileiro não tinha identidade? Então agora vocês estão completamente enganados. O povo tem sim memória. E nós, pessoal, vamos clamar Yahu junto. Nós, eu, você, nós vamos clamar Yahu, pessoal.
Quando você acordasse, você ouvir essa verdade e chamar por Yahweh e Yahushua, então essas ideias todas que eles trouxeram de pastores, de igreja, de salvação através de batismo, tudo isso aí, ó, essas histórias que Terrão criou para enganar o povo hebreu, essa história vai cair por terra. Essa história vai cair por terra. E uma grande nação vai surgir. Uma nação que vai reconhecer que o Deus dela, o Criador, o poderoso Yahweh, a quem vocês têm que clamar, você que está aí na favela, meu amigo, você que mora dentro da comunidade, pegou esse vídeo agora, está ouvindo isso aí, você pode ter certeza, você é descendente de reis e rainha. Você que é pretinho, você é descendente de vários cirurgiões, muito inteligentes. Você não é um preto qualquer. Você não é um negrinho qualquer. Não. Você que é pobre, você que está aí na sarjeta, vivendo de favores, a maldição também pegou você. Se você ler Deuteronômio 28, aí você vai começar a entender. E olha que eu não estou nem aprofundando, hein, pessoal? Eu estou só indo na basezinha. Eu estou só mostrando para vocês um pouco da realidade. Quem tem ouvido, pessoal, é assim, ó, quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. Yahweh preparou para esse tempo um povo que vai ser salvo. Lembra dos 144 mil? Lá no versículo, lá em Apocalipse 14? Deixa eu ver aqui, deixa eu olhar aqui a escritura, para me poder passar para você o versículo certo. Você começa a olhar. Quando você olhar que é crente, você que está na igreja aí, protestante, evangélica, você que está no testemunho de Jeová. Capítulo 7, ó. Capítulo 7. Tá vendo aí no capítulo 7? Tá vendo aí? Viu? Pois depois disso vi quatro anjos em pé e nos quatro cantos da terra, mostrando que a terra não é esse ovo aí, retendo e nos quatro ventos para que nenhum soprasse na terra ou mar. Aqui vem falando da salvação dos 144 mil e uma grande multidão que vem após ele, tá, pessoal? Ah, poxa, se for só 44 mil, Deus, eu estou ferrado. Não, tem uma multidão que vem após ele. Porque os 144 mil são os escolhidos a serem selados. Porque haverá uma grande batalha nessa terra ainda, pessoal. Ainda haverá muita batalha nessa terra. Muita batalha. O próprio Yahushua, quando ele apareceu para Tomé, que não era Tomé o nome dele, mas vamos falar que é Tomé, e ele pediu para tocar para ver se ele era verdadeiro, ele falou, eu vou, mas eu vou voltar. Então ele vai voltar. Ó, quando ele nasceu, houve aquela maravilha, né? Mas quando ele morreu, houve um terremoto. Logo quando ele morreu, que após a pedra se abriu, houve um terremoto. Quando ele ressuscitou, houve um terremoto. Agora, quando ele voltar, que ele vai voltar, está perto dele voltar, vai haver um grande terremoto na Terra. Um terremoto de 3 dias de escuridão, de apagão. Tu não vai ter internet. Ó, o mundo vai parar, pessoal. O mundo vai parar. Talvez eu possa estar vivo. Talvez eu não, mas vocês já estão aí com a profecia na mão. É só você olhar em Joel 2. Lá em Joel 2 já falando, já vem profetizando. Daniel já profetizava que ele ia voltar. Porque Yahushua tem que voltar, pessoal. Ele tem que voltar para poder pegar o povo dele. Pegar os dele, os que amaram a ele, os que acreditaram nele. E aquela palavra, apartai de mim, maldito, preparado para Satanás e seus anjos. Analisa, pessoal. Mas, Senhor, nós expulsamos demônio em teu nome. Será que foi mesmo o nome dele? Será que Jesus é mesmo o nome do Salvador? E aí, agora? Hein, pessoal? E aí, agora, pessoal? Fala comigo. Pense, tá bom? Então, amanhã, nós vamos falar, no próximo vídeo, nós vamos falar mais um pouquinho sobre isso para vocês. Porque tem muita coisa para falar para vocês. Eu tenho muita coisa para falar para vocês, pessoal, mas assim, coisas que vocês jamais ouviram em reitoria de universidade, vocês jamais ouviram isso aí em botequim, conversa em papo de. A gente sempre puxa aquele papo, né, sobre salvação, sobre povo, sobre Deus, sobre Jesus, e a gente nunca ouve falar o que eu estou entregando para todos vocês. O meu nome é Denilson. Esse canal aqui é o canal Apócrifo DRM. Você é sempre meu convidado, meu muito obrigado. Sinta-se abraçado por mim. E compartilhe, pessoal. Compartilhe esse vídeo aí com o máximo de pessoas que você puder. Nós vamos falar ainda sobre batismo nas águas, Santa Ceia. Nós vamos falar sobre Espírito Santo.
Nós vamos falar sobre o Espírito Santo, pessoal. Vocês vão entender qual é o Espírito do Criador e qual a missão dele aqui depois que ele desceu de Pentecoste. Tá? Muita coisa vai ser desvendada para vocês aqui. A revelação vai acontecer de forma assim muito clara e muita gente vai dar as costas, vai falar mal, mas muita gente vai encontrar salvação. Povo hebreu, nação hebreia que está nascendo, um abraço para vocês. Sintam-se abraçados por mim, tá bom? Tchau, pessoal!